said you'd be there for me in times of trouble, when I need you, when I'm down. And likewise in a friendship, it's from my side, but I see lately things have been changing. You will go switching, but the roads you take are broad and not this. The wounds are making another way. You just don't. Can't you see that I am human, I am breathing, but you don't give a damn. Se você decidir na para que tu tem vida, isso aí não significa que o mundo está stop de drag. Bom vindo um dia mais no meu programa de arte, Arte para Tour. Me espera com esse man que trobe, nós por deleitar o caminho de botar e enriquecer o conhecimento um tique mais no mundo de arte. De maneira tour, esse man, amigo Xanis, que invitava? Em cada programa de novo, nós que llenar o conhecimento um tiki e um toque mais de mundo de arte. Você é amigo Ashley, que é invitado para passar de meu estúdio, te hora crack e sinta o arte para tour com o Hope e Smack. Maneira você, Tur Simang de novo, nós te busca maneira de trazer algo que te interessava um tique mais. E esse manque, nós te purba maneira de trazer algo que está completamente outro fora de simplesmente pintamento, of cantamento, of música. Mas agora nós temos um canador de mundo, um gente que vai travel, vai round mundo. Agora nós temos Elton Santiago junto conosco e ele vai contar-nos riba inteira experiência que tá tem dor de vai viajar rond mundo. Elton, bom vini e danke por botar junto conosco den arte para tour contar cubo. Não bom danke, danke por oportunidade, Ashley. E bom tarde a todos evidente. Né? Ei, Elton, bo a vai rond mundo. Tá coisa completamente outro fora de local que nós te conhecemos tu agora vai, onde tem nós te ser conhecido com mais hobby em mês. Pero hecho que vai travel around mundo, tá assim, ele hobby interessante para nós aqui na Arte para Tour. Pero prometo que nós vai riba o trip de around mundo. Quem é Elton Santiago? Bom, muita muito homem quando eu nasci em Dono. Então, com 6 anos, eu vai viver na Jaro. Ok. Então, eu sempre vou escolher em área de outra banda. Okay. Tanto eu, Moritz, Martínez Mavo, como o Mel. Quem bota muito de outra banda? Sim, muito de outra banda. Era isso ali que a lista era canta. Ok, ok. Muito de outra banda. Oh, Elton, bota tem uma juventude que me quer, opi, alegre, so, outra banda, tá tem bem aventura, tu lugar, riff, tudo costa, tudo lugar tradicional que nós conhecemos de outra banda. Pero, o que você está com curiosidade? O que você está com curiosidade?
Bom, foi chiquito, me estava eu me interessar passar mais de mundo. Me tata ia mostrar-me um atlas, tem um tava chiquito. Um atlas? Sim. Ok. Então, já sempre me tava da bladder, gente. Já passa anos da bladder, gente. Então, mira, vários países que sei, né? Então, sempre me tava um dream, bom, com, sabe? Então, engana isso, com o país, não? E tá com a gente, não tá aqui quando tá come, etc. Com a cultura, tá? Com a música, etc. Então, e não sempre, é com ela, então, houve curiosidade de mim. Fui chiqui. Foi com 6-7 anos. Então, o que você estudia agora? Eu estudo área escolhendo a geografia. Quem bota um docente de geografia no momento aqui? Sim. Sí. Agora é que me está trabalhando, mas sim. Sí. Ok. Então, em caso de um docente de geografia, vai decidir um caminho da sua mulher de envolvida, assim é coisa que você tem desejo como muita na gente grande. Sim, sí, pessoal, yeah, como muita, também estou vindo de uma família humilde, normal, eu não tenho. É recurso, não é? É recurso para, não, para, financeiro. Para ir com vacância, por hora. Que man, yeah, uma sorte assim, best, acaba a escola, que você não vai Holanda, estudia. Então, foi na Holanda, mas começar assim. Mas anda para ir vacância, assim, como família, amizade, banda ball, ou algo assim? Ou... Sim, agora só assim, mas sim, não sei, assim. Quem estava de turista de momento sim, país. Sim. Ok? Anda depois, agora vai virar turista de mundo. Sim, yeah, ok. Então. Para mim, quando nós vamos dentro de um detalhe, não, de, passou, segundo nós estamos piando agora aqui, nós estamos mirando também um par de portretos de o que está passando onde vai bike, assim, uh-huh. Está interessante para nós, por lá, é televidente, lançar quatro é países que vão vai, quantos países, assim, mais ou menos, vão viajar vai na dia? Bom, se vou para de... Eu viajei com mais de 2003 para 2005. Em dois anos e meio, em Alex. Então, uma base de 38 países. Dois anos e meio, 38 países. Não precisava para imitar o mundo. Não, tem mais que 200 e pico países do mundo. Sim, então, ok. Mas da minha vida, vai 70 em total. Até agora aqui. Ok, 70 sim. Países para travel até agora aqui. Sim. Não, você não imaginava assim, hein? Quer dizer, ou com o travelmento também, passou. Não bisami, que me diz, que botar se botar sparo 100, se botar sparo 5 anos de 100, que botar se para fazer um viagem assim aqui? Bom, sim, bom, mas começar com um bom 100 de sparo, foi agora só. Ando, é uma bem de minha auto, ando... bem de sua auto, ok. Bem de minha auto, okay. Ando, sim, mas uma trada também está andando fora. Uma trada na Itália, para mim, que estou botando 2003 em Zomer, ando 2004, uma trada na New Zealand. Também no hotel, para a Luna, também mais para bom. Estou na Holanda, ano passado também. Guarda, ora vou trazer na New Zealand, tem um hotel, vou trazer suficiente sangue para buscar bom? Sim. É pago, não está mal, então. É louco que eu ajudo, eu também estou botando em um lugar, basta a isla, que vem quando estava em Hopi com os de Asi. E banda mesmo. Porque é bom, não por gasto você anda um pouco. Ok, não tem roupa em discoteca. Correto. Não tem mais coisa. Então, okay. Nós estávamos a comer no hotel mesmo também. Não tinha um espaço especial para trás, não ocupo comer. Vou comer 3 dias para dia para nada. Então, ok. Então, é custa e ajuda, sim. Spar, sim. Também tem tips também de turista. Não, ok, ok. Por isso aí juntos, sim. Uau, Elton, bota lanta minha curiosidade antiga aqui. Então, agora... Bota travel, bota traha, sparo de gisen, depois bota volve travel, traha, sparo de gisen, travel. Que me diz assim, bota plan, então um coisa planear assim, um coisa risa bem assim. Já, yeah, bota, de mesmo me tem, de minha cabeça, algum país que eu não devia me ter ganhado, um coisa comigo que mira, pero, já, yeah, nem mais quando vou planear, então vamos estar com a coisa locana. Mas tem dia que eu chego New Zealand, por exemplo, já. Yeah. Mas chega, o seguinte dia, mas vai começar a pedir número, você número de balas, tem que ser, né? Aplicar para coisas, abrir conta de banco. Ando tiki-tiki, eu vou trabalhar, vou trabalhar em corante, internet começa a buscar trabalho. O que anda papi na New Zealand? Inglês. Ah, ok, tá vira fácil. Sim. Mas dentro do país, não vou trabalhar, vou trabalhar inglês? Sim, inglês, bota, é, a maioria dos países vou por loura com inglês. Bom, meu pai é papi é holandês na New Zealand. Não, correto, sim. Meu papi é espanhol na... Isso não é onde iria lá, na Rússia, né? Sim, correto. Yes. Inglês bota papi? Sim, inglês, então... Agora bota papi ainda com o papi outro idioma, bota papi na idioma. Qual idioma mais? Um holandês, por exemplo, bota papi espanhol. Mas, sim, agora que eu vou chegar, então, bom, novo papi, nenhum idioma. Não, não te compreender, bom, não te compreender, não. Como é que você vai? Ah, antigo em inglês, então, com senha, olha, senhora. Ok. Sim, todo tem país, tem caminho, com...
metà di mia lista di parole in russo, per esempio. Non vai in Russia, però non vai in Kazakhstan, in Uzbekistan, che okay. Mi ho pensato proprio in russo. Sì. Hanno metà di mia lista di parole in basico, proprio. Tocco pure a comunicare con te, che non sa chi è che è che è. Ok, ma come ne vai in Bosnia anche? Vai in Bosnia e Herzegovina anche, sì. Anto in anche non ti parli russo? No. Chi non ti parli in anche? In anche non ti parli di ma bosnis. Anto tinta proprio service, anche servio. Con... Però in anche in barrio sei andato proprio inglese. Per allora con inglese. Ma per allora buono inglese. Non c'è un problema, sì, sì, sì. Ah, ma credo che il russiano non ti attende con l'americano, no, però. No. Ok, è un mito, però con di realtà, sì. Sì, è un idioma mondiale, ma tocco potenza. Tu come ti tiene da papi, sì. Ok. Che non si ammira un par di footage di e cammina in Cuba, vai, e televidente stanno ammirando come disfruttare, mi dico sicuro che non ti gosta, come ti swave ding e reazzi. Of the Dead Sea? Dead Sea, sì, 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 corretto, sì. Do the Sea? Sì, ho detto che drift di Beawa. Ho detto che drift di Beawa, salui. Sì. È incredibile, a me mi è molto impressionato di mirare tutto il portretto. Però, Elton, lascia noi fare qualcosa. Noi un rato per chi tocchi di arte, con il chenis, e sì. Un altro invitato, mi tengo a dire che Jeff se la pidimi per mi aiutare. Noi abbiamo un altro invitato, e trovi, perché noi abbiamo due invitati. So, ho inviato un programma di arte per tour, noi abbiamo gente femminile, per una tour bianca, noi abbiamo buscato maniera di fare con la complessa gente femminile, però ave, come sai, è un man show. Ave, noi abbiamo dedicato a gente hombre, e gente hombre che sta facendo cose positive e che sta facendo cose grandi nel mondo. Elton Santiago, un di noi, e un bel che noi abbiamo sido conosciuto con un altro artista, un altro signor che sta tradò di pellicola, non stai a mele cinematografo. E cinematografo e non stai a essere conosciuto con un becchi. Allora non stai a essere passionista e spesso non stai a back, non stai a conversare, non stai a sa mas di okay. Unda va bai e chi va a si. Ok? Non stai a passionista, den chi tocchi di arte, gis non stai a back con mas di Elton Santiago. Toki di arte. Vandaag hebben we Louis. Louis, vertel, wie ben je en wat kom je vandaag doen? Ik ben Louis van Pater Studios. Ik heb een filmbedrijf, een fotografiebedrijf in Nederland. Ik reis veel en ik ben filmmaker. Oké, ja. Ben je hier geboren of van waar kom je? Ik ben in Nederland geboren, in Tilburg. Ik ben met mijn 3 jaar leeftijd ben ik de Curaçao verhuisd. En na 23 jaar ben ik terug verhuisd naar Europa. Oké, dus nu woon je in Nederland? Nu woon ik in Nederland. Ik heb 2 jaar in Rome gewoond en nu woon ik in Nederland voor 3 jaar. Oké, ben je op vakantie hier? Ja, ik ben nu net voor 2 weken op vakantie. Ik ga zo terug. En ik hoor, je hebt veel gereisd. Waar ben je allemaal naartoe geweest? Laat ik beginnen met afgelopen jaar. Ben ik naar Griekenland geweest, Athene, voor 2 weken. Daarna ben ik 5 dagen naar de Alpen geweest, waar ik ook gewoon een film heb gemaakt. Oké, de Alpen. Yes. Okay. Ik heb daar een film gemaakt die dan op een filmfestival is geweest in Zwitserland. Mm-hmm. Nu ben ik eigenlijk vandaag, moet ik nog wachten op een paar antwoorden, want dan krijg ik nog te horen of ik naar een andere filmfestival ga in Washington DC. Oké, so je reist veel? Ja, op dit moment wel. Oké, voor filmen, leuk. Ja. En wat is er allemaal te verwachten van je bedrijf? Van het bedrijf waar je in bent? Ja, mijn bedrijf. Ja, wij doen qua film en fotografie doen wij veel. We maken van videoclips naar documentaires, naar productvideo's, naar productfotografie. Mm-hmm. En zelfs voor, laten we zeggen, modellen en zo maken we ook bijvoorbeeld portfolio's. Oké. Dus bijvoorbeeld ook een bedrijf van een ander land
kunnen jullie bereiken en zeggen van, hé, we hebben jullie nodig. Ja. Ja. Ja, ik ben nu zelfs ben ik op een best wel groot project bezig met een Nederlands elftal, voetballer van Nederlands elftal. En daardoor ben ik ook, voordat ik hier naartoe ben gekomen, 2 dagen was ik in Rome voor om dat te filmen. Oké. Okay. Dus ja, en ik ga nu terug, daarom kon ik maar 2 weken hier blijven. Yeah. En nu ga ik terug om gewoon door te gaan. Oké, nou, interessant. Ja. En dus wat je allemaal doet is een foto maken, videoclips ook? Ja, ik maak ook muziekvideoclips, ja. Oké, foto's. Ja, ik heb nu, als je op mijn website kijkt, op www.patosstudios.eu, daar zie je meestal van mijn foto's, de meeste van de foto's die ik heb gemaakt. Mm-hmm. En ook nog een paar van mijn video's waarmee ik afgelopen tijd heb afgerond. Oké. Okay. Ik ben, mijn grootste video van nu vind ik dat ik een video van de Alp heb gemaakt. Mm-hmm. En er is een deeltje van de video dat ik ook aan jullie heb gegeven. Dat is een stukje waarvan ik 6 uur heb gelopen. Zo. Naar boven op een hoogte van 1,8 kilometer. Mm-hmm. En dan heb ik een jongen gevolgd. Dat is ook een hiker. Hij heeft gelopen van Chamonix naar Zermatt. Dat is best wel een paar kilometers. Daar heeft hij 11 dagen over gedaan. Zo. Dus ik heb wel een stukje met hem meegelopen tot een hoogte van 1,8 kilometer. En daar ben ik zelf teruggegaan. Wauw. En dat was allemaal in de Alpen? Dat was in de Alpen. Okay. Ik ben 5 dagen geweest. Ik ben ook aan een hoogte gegaan van 3,8 kilometer. Mm-hmm. Waarvan ik bijna altitude sickness heb gekregen. Dat zuurstof te weinig is. Ja, want ik ben daar naar boven gegaan, maar voor het eerst om daar naar boven te gaan is het best wel heftig. Mm-hmm. Dus ik ben daar gebleven van 9 uur 's ochtends tot 6:30 avonds. En het is puur gewoon om te filmen en ik ben echt helemaal mijn dak uit geweest. Yeah. En ja, dus toen ik daar boven was, kwam ik terug naar beneden, maar toen was ik één grote hoofdpijn, mijn neus bloedde een beetje. Van de zuurstof? Van de zuurstof, te weinig zuurstof dat ik had daarboven. Yeah. Maar ja. It was worth it. Oké. Dus dat was een van de leukste experiences dat je hebt gehad? Een van de heftigste experiences die ik heb gehad, dat wel. Oké. Ja, ik ben wel een beetje, mensen noemen me een beetje gek. Omdat ik wel een abnormale tijden soms naar buiten ga. Of ik reis naar plekken waar de meeste Antillianen niet over nadenken om te gaan. Yeah. En dan, daar ga ik filmen. En voor mijn volgende reis nu is Thailand. Thailand? Ik ben nu aan het plannen voor augustus, dat ik naar Thailand ga voor 2 weken. Oké. Okay. En dat ik daar ook een film ga maken. Oké. Okay. Een natuurfilmpje. En hebben hun je gevraagd om te komen? Of dacht je gewoon... Nee, deze zijn meestal mijn eigen projecten. Oké. Okay. En bijvoorbeeld de Alpen was ook een van mijn eigen projecten. En deze ga ik ook, proberen wat... Ik ben een challenger, ik hou van mijn eigen challenges. Mm-hmm. Dus ik moet telkens beter zijn dan mezelf in de toekomst. Mm-hmm. Dus daardoor blijf ik gewoon doorgaan en doorgaan en doorgaan. En bijvoorbeeld nu heb ik de ene in de Alpen gemaakt. En de ene die ik nu in Thailand wil maken moet beter zijn dan de ene die ik in de Alpen heb gemaakt. Ah, oké. Okay. Yes. Ja, goede motivatie. Ja. Yeah. Oké, maar en nu even terug. Ja. Wat heeft je inspired of aan het denken gebracht om zoiets te doen? Of dat te hebben als werk, / hobby? Wauw, dan ga ik heel erg terug. Ja, sinds ik klein was, ik kan zeggen ongeveer een jaartje of 10. Mm-hmm. Had ik altijd een camera in mijn hand, ik wil altijd foto's maken. En zo is het eigenlijk begonnen met fotografie eerst. En dat is dan later evolved. Tot gewoon gaan filmen ook nog. Maar ja, dit is best wel moeilijk uit te leggen. Ik heb gewoon een... Ja, hier op het eiland, laat ik het zo zeggen, in mijn tijd was er dat niet. Dus je kon geen... De mentaliteit hier was niet van de... Je kan met foto's veel doen. Mm-hmm. Dat was in mijn tijd niet. Vooral mijn moeder en mijn familie, die zagen er niet in. Dus ik dacht van, weet je wat, dat heeft geen nut. Maar toen ik 17 was, toen ben ik gewoon een beetje doorgegaan, een beetje gaan experimenteren.
Maar ik was nog steeds gewoon op school gegaan als horeca. Dus ik heb gewoon opleiding afgerond als kok. En toen ben ik verhuisd naar Italië. Toen ben ik wel doorgegaan met fotografie en filmen. En hoe lang heb je daar gewoond? Ik heb in Italië 2 jaar gewoond. Van 2010 tot 2012. Oké. Yeah. En van Italië ben ik dan naar Nederland verhuisd. Dan ben ik daar gewoon doorgegaan met, ja, met fotografie en video. En ben ik nu... Nu is het zo doorgewerkt dat ik nu fotografie langzamerhand gewoon een beetje kwijt aan het raken ben, omdat ik meer van film haal. Ja, oké. Ja, zo herken je jezelf en plaats je jezelf in wat je echt leuk vindt om te doen. Ja. Oké. En voor, heb je bepaalde tips dat je de kijkers wilt zeggen die ook zo'n droom hebben om zoiets te doen? Ja, ik heb... ik zal zeggen... Gewoon never give up. Als je iets wil doen, ik ben best wel door een heftige periode geweest waar ik bijna alles heb verloren. Mm. En toch van het niks hebben helemaal tot waar ik nu ben binnen 3 jaar is best wel een accomplishment voor mezelf. Mm. En ik zou echt zeggen, gewoon als je wilt, als je weet wat je wilt, gewoon doorgaan, gewoon ervoor gaan. Zoek oplossingen. Maakt niet uit wat je wilt doen, het kan. Oké, okay. Dus alles is te bereiken gewoon als je gewoon doorzet, dan lukt het. Ja. Oké, ja, dat is goed. En wat zijn de sites alweer dat mensen je kunnen bereiken? Op Facebook kan je gewoon zoeken Pathos Studios, dat is P-A-T-H-O-S, dan Studios. Okay. En op mijn website is gewoon pathosstudios.eu. Oké, Pathos Studios. Yes. Ja. Oké, dan nu gaan we kijken naar een video van Polen. Dat van de Alpen. Van de Alpen, ja. Ja, dat is een stukje. Waar ik met die jongen, ik ben met die jongen gaan lopen naar boven. Oké, ja. Lekker nog eens wakker. Thank you.
Yin bia nos te visita museo nang y galería nang di arte. Y hopi bia nos nos a comporta de un galería of de un museo. Pesei nos escoge e clip aqui un item kuta mostrabu kung pa bo visita un museo di arte. Laga nos van wa. So today we're going to talk about how to visit an art museum, which may seem like an easy enough thing to do. Step one, go to museum. Step two, look at art. Step three, hopefully get something out of the experience. But the other week when we were filming in Kansas City, Missouri, I paid a visit to the Kemper Museum of Contemporary Art and started thinking it's really not so simple. If you want to have a really rewarding trip to a museum, there are some tricks. First, wear sensible shoes, because you do not want to stand before this gorgeous Helen Frankenthaler painting only thinking about how much your feet hurt. Also, before you even go, you should check the museum's website to make sure they're open and, most importantly, to figure out if there's any way you can get in for free. If you can get in for free, do. Luckily, the Kemper is always free. When you check in at the front desk and hopefully find a way not to pay admission, make sure to get a map. This is also your chance to ask the attendant what you shouldn't miss, which brings me to something important. Ask people questions. It's okay. They actually want you to ask them questions because otherwise work is boring. Okay, so some general pointers on how to behave in the galleries. Assume that you cannot touch anything unless there are instructions stating otherwise. This is not because people who run museums are autocrats trying to harsh on your buzz. It is because even the oil on your skin can damage the art. If you're not sure whether you can touch something, ask a guard. They want you to ask. They will be thrilled that you have asked. Speaking of which, also feel free to ask about the museum's photo policy. Many museums allow photography, so your surreptitious, "I'm just checking my email, no, I'm actually taking a secret pic of this Warhol," may not actually be necessary. When I take photos in galleries, I like to also take a pic of the label. It's a good way of remembering later what you saw and handy when properly attributing your photo when posting it online, which you should never forget to do. Sometimes I like to first walk through a show without taking out my camera or even reading labels, just letting my eyes and brain do the work. Then I'll go back and take a longer look at works I find interesting or ones I might want to take a pic of or notes about. When you watch a video in a museum, make room for others coming in. This means not spreading out your jacket and bag on the only bench and also not lingering in the doorway when there's plenty of space to hang out inside. Also, don't be afraid to go into dark galleries. There's good stuff in there and it very rarely bites. And then there's the actual business of looking at and experiencing the art. There are no rules here. You decide what to look at and for how long and whether to read the wall labels offering context or whether to use the audio guides. You also decide whether to look at all the galleries or only a few. And all of these decisions should be guided by what's working. What makes you feel emotionally and intellectually engaged? Is it helpful to know that someone once tried to lick this Wayne Thiebaud painting? Or do you just like the visual pleasure of taking it in? Like a lot of things in life, what you take from a museum experience is dependent upon what you put into it. I think it's great to go to museums and experience that which you might be skeptical of, but mostly I think you should go to museums. They're not cold, dead places where people smarter than you look at ancient art in hushed galleries. Museums are for you. They are cultural centers where your relationship with the universe can get better and more interesting. And lastly, perhaps most importantly, don't forget to leave the museum. Staying overnight is frowned upon. Mi te espera con work ba kabi mi reclip aki si bota ting algun bambi sa costumbre nang estranho or bo dentro de un museo a fun galeria a or si bo sa kumio bo pone bo mang nang trai bo lomba e observa e cos nang sing mishikunan. Unda sina? Nero nos aprimenti, nos tamo sigue conversar con Elton Santiago, tocante di e hecho que ela vai travel rond mundo. Ela vai viajar rond mundo, ela viaja na más que 30 pico país e tures aqui nan ora bota vai hasi saki de aproximadamente 2 anos e meio, ela viaja de 30 pico país. Pode imaginar que tures aqui ta requeri un classe di organização. Então, nosso papi com Elton, tocante de o que te promete custa que você tenha conta com ele, ora você toma uma decisão que você vai viajar rond mundo, ou você vai viajar na roupa país para uma temporada bastante larga, o que te promete custa que você tenha conta com ele, ou toma como ação? Ok. Bom, para começar, bom, este tem
Ons het dan een idee, maar zo min als onder boeken bij. Ja, de meneer die boem is interessant. Kijk hoe turbo kan mira. Quanto tempo más o menos vou ter investir para essa cena? Já dei-me caso, como eu estava a usar, como eu estava a falar com o tempo, eu me estava a buscar um seguro de viagem também, que é muito importante. Então, já na corção, eu não logrei um que eu estava a passar para o que eu estava a fazer. Que te cover inteiro com isso? Tour de 2 anos e meio. Ou seja, eu estava a usar exatamente quando largo eu estava a querer, mas eu estava a usar que eu estava mais ou menos 2 anos. Eu estava a ter o que eu estava a querer. Então, eu estava seguro de que eu estava a ter 3 ou 6 lunas. Máximo. Ok. Se você quer mais largo, você não está cobrindo, porque você está vindo. Você tem um risco, eu acho. Correto. Você vai à Holanda, mas é uma companhia segura, eu acho que tem também um tipo de seguro na cena. Ok. Esse é seguro de viagem. Agora, você planeja, de mês para trás, uma lista de países que você tem ganas de visitar. Ba pensa okay mita bai di links bai reacts of in bai di reacts bai links con cubo asiele ribe mundo kita keda bote keda ribe jesse pero kikota otro costa ngubo tingu tene kuento kene bote bai biaha bote bai lugar nan frio e caliente den e mesmo momento porta un momento bote den un lugar caliente despues e siguiente viaje bote den un lugar frio como bote handle ku e costa nan correcto na bom mesmo tempo pa ena verdade pa frio tanto pa si bote bai lugar frio pa bote bom mesmo tempo própria sei dame ya otro costa dame ku bom mesmo estudo a possibilidade na turco tem de bai de a pa b de un país pa outro passou uma bom da 2 anos e meio que ku bote 5-6 maletas bom travelas e nem não se tem imagem não me quero segundo da tem imagem não capaz a prometer tem um portrait um backpack grande me tiro meu lombo anto um mais chiquito de lande claro sim só backpack para trás sí. Backpack de lande um backpack chiquito de lande acaba sim claro que é moda vai com roupa e coisas vou dar por vale limitar o gosto. Então, tem econômico para ti mesmo, tem quase turcos? Sim, turcos é necessário, sim. Seguro. Ok, sim, ok. Roupa e t-shirt de Corsol, vamos lá com ele. T-shirt de Corsol? Sim, sempre me está querendo assim, a promover Corsol antigo. Ok, isso é o mais importante, sim, sim. Ok. Correto. Qual é o país que você gosta mais? Bom, se me vai na sequência, segundo o país que eu vou visitar, é a Islândia, vou dar um. Ok. Um motivo que... E tem um paisagem europeu à parte, por motivo que tem um paisagem volcânico. E não tem aurora também? E ainda é, pode mirar aurora, porque okay, está em uma mira, correto. Ok. Também pode dar algo great. Mas há algo de geografia, ah? Sim, sim, okay, sim, okay, sim, sim. Norderlich, não tem a ver. Ok. Sim, como que tem um paisagem volcânico, então, já, como docente de geografia, está para o topo alto da minha lista, para mim vai, para mim é mira. Ok. É bom, é para isso, tá? Esse é um, Israel, mais bem para motivo de... É cúpula. É alemã, é entre outros, sim. Já, pode ter que estar drift, não vou mencionar para mim também. Ok. Esse é um experiência upgrade. Ghana. Ghana? Também. África? Sim. Ok. Índia, essa é uma impressão. Etiópia. Etiópia? Sim. Esse aí não me queres mencionar algum, sim. Ok. Aqui rato, agora que nós acaba de papia, nós também me mostra bastante algum de sete maravilhas de Elton. Não é verdade? Sim. Sete lugares com água é mais great. É sete costas com uma mira. Sim. Com a água, boa atenção. Sim. Algum de nós me está adelantado, não. Sempre me quer a mira. Ok. Algum está costa com uma mira. Ora, Nela, você está batendo de um costo, você quer a baiwaka, então, ora, você mire com a experiência aí, tá? Já, vou descrever, está sentindo bom, está mais chega, você sempre vai gravar, está mais logra o meu sonho, está satisfeito. Sim. Ok, sim, ok. Sim, vai chegar a Espanha também? Não tem viagem aqui, mas antes sim, vai. Ok. Onde tem Europa, como em conta, Holanda, onde mais vai? Tem Europa, bom, estou na Itália, mas não avisa para mim. Itália, sim. Matra na Itália para mim, estou na Croácia também, Montenegro. Bósnia, Herzegovina. Ok. Aí Budapest, na Hungria. Ok. Polônia. Ok. Com Bratislava, na Eslováquia, então Estônia também. Tem de país nang iriba nang com a gente nang tá hopi, me quer imaginar me com a tour da gente colocla. Sim. Então ora com nang mirabu, eta hasi um impacto iriba nang of a hora que já e no eco sei de mira um gente de colo. Nota um impacto mais para a área aí? Minha experiência é que na Polônia só
Certo, tá, tem nada para que dar work, algum ende, pero minha mãe sabe aqui motivo. Pero na Ásia. Bom, good looks, não? Portar, vamos esperar que você seja. Na Uzbequistão, no Cazaquistão, na Central Ásia, e não. Sim, me estava da maneira, é um tipo de atração, você torna a dar work, não está mirando com o escuro e não atol. Ok. Então, uma comida vai. Tá bem, isso é que você vai poder junto comigo. Onde é que você vai poder junto comigo? Ok, que ainda existe no mundo com um gente de color por chegar de um lugar que ainda tem roupa gente branco ou roupa gente de color claro, uh-huh. E está uma atração. Sim, sí, ainda sí, de era moderno. Ah, é dois países, né? Seguro. Cultura e sí. Tecnologia que nós conhecemos, o mundo abira chiqui, toh. Sí. E te queda uma coisa impressionante. Sim, sí. Não, me tem que ir andando a mirar na televisão, que sei, na internet, pero. A mim mesmo, não a mira, na Uzbequistão, um ano com os curos, mas só uma mira. Imaginava. Um chão primeiro, então foi a mira outro, foi distância, não se começava a rica, não estava a sair, me estava a sair com o tamanho, não estava por aí, pedia para sair com o treino. Ok. Tomar papel com ele, disse, tu caminha que vai, tamanho, sai, não está bem, não está contente, se amava, não está bem, não há mais, não quer sair com o treino. Tu rende, muito chiquito, rende grande. Incrível. Homem, mulher, young, viu, então é interessante. Sim, tu, não está a gosto. Ope atenção, sim. Ok. Elton, eu vou acabar com entender e ousadia aqui, porque é que você tem uma paixão, você tem uma visão, você tem uma meta, você tem uma fantasia, que você quer fazer algo um dia, agora vai lograr uma grande parte de uma meta. Kiko, uh-huh. Uh-huh. Que acabou. É gana daquela, sim. É paixão para conhecer o mundo daquela. Quem vai mais país? Sim. Porque logra tudo é 200 pico de mundo. Não, top não. A ideia não está para vai tour. Não, mas que é mestre vai tour 200 pico. Permitem um par mais que arriva em lista com um dia. Aham. Quatro, um dia seguro, vou te ganhar e vai. Imagina, uno assim, sí, que era de nossa mesma região. Agora aqui. Se não quer de nossa mesma região, é a Bolívia, por exemplo. Então, Bolívia. Tá um, sim, por exemplo. Ok. E Muraia, China? Já, você ainda está lista, mas assim, é uma chance ainda que era assim, vai. Assim, né? Sim. Ok. Mientras me tem vida com saúde, então, é recurso não para por baixo. Que ainda tem um plano mais para Elton Bolívia a trove. Sim, mas não me avisou, mas me tem vida com o seu lugar, então é oportunidade, mas sim, que sim. Oh, sim. Portando largo, assim, aqui mais, mas não é mais assim. 2 anos e meio, estou contando, porta home, sabe? Temporada, ou vacância, não. Ele cansava um tique, um caminho, um momento? Sim, tem um momento, não, que bota, eu sei um par de luna, bota assim, tipo, vou quitar um caminho, um rato, um tempo. Então, tem um momento, mas dia, por mim, quando eu vim Holanda, não vim Holanda para a Zomer, aí passar, por mim, que sei, dá-me, estava assim, agora aqui está. Você cada vez que sai de um caminho para outro, você vai para o outro, você vai para o outro. É tão doce, sim, mas a tua mente pode ser que você vai um caminho. Que nervoso. Um tempo não é mais largo. Então, você vai para o Corsão, você vai para o. Não, você vai para o Mabim Paqueta. Você vai para o lugar que você vai para o Sinta Rust. Sim. Ando plano e trove. A plano e trove. Para baixo, okay. Para agora que eu me vai home de nossa mesma região, sim. Ok. O próximo viagem que você vai para o Mita interessar se você for ribar junto com o. Sim, eu tenho planos, eu tenho que ir em uma maleta, eu tenho que pagar mais. Elton, agora que eu tenho um docente de geografia, que agora que eu tenho suficiente material para você ler mais interessante, de que eu muito não vai sentir mais gostar quando eu tenho um docente de geografia que vai ir ao mundo e tem roupa e conta. Mas agora, o que você está aqui? Significa de uma experiência personal que a cultura é que significa para Abo realmente. Bom, de que é? Que te costa para sacar fora de inteira experiência aqui que está assim uma ensinança para a vida para Abo? Bom, uma coisa que sempre me avisa, bota assim, apreciar a coisa tão chiquita também bastante. Vamos apreciar o que não tem ainda mais, porque é uma mirou que não tem nada. Quando tem quase nada, então você pensa, uau, uma opinião, não tem direito de... Já, que é tocante, certo costa. Ok. Só tem gente que tem ouvido duro, e fone, ouvido também, mas não vai ser homem também. Sim. Isso é bom, ouvido, como é? Você está seguro de um. De dois, me quero que... Já, de verdade, porque lograr algo, se você tem um costo, você ganha assim.
ja, un poco me gusta, se botín un baile, qué coco está. Lo que está. Sí, sé que tu rende es diferente, ¿no? Es cosa como así, está seguro para tu rende. Solo me sentí un poco coraje, tanto, ya, pues no me sentí miedo. Seguro, seguro. Ya, porque situación, ya, porque es lo que es extraño, etc. Ni puedo imaginarme. Entonces, a mí no tengo miedo nunca, adaptarme es fácil, pero mi sabes, puedo aprender o no, porque no está para tu rende. Pero, tú lo que voy a poner por delante, vos puedes lograr hasta vos mes que depende de cuánto. Un punto más importante que vos sacas está que vos mes está bien con gente y apreciar lo sí. mínimo sí. que tiene de vida para sí, sumar gente que tiene casi nada en el mundo. Correcto, correcto. Sí, seguro que uno con él, sí. Hope, great. Sí. Elton, me está sumamente contento con mi importa ti entrevista que hubo y que nos pueda documentar esa que vos Ángel Turbia, nuestro papi, de básicamente arte es un artista que te pinta, es un que te canta, es un que te baila, pero experiencia que me está ambito una experiencia artística o creativo para un gente por incidencia su mesco es que va camina tan extraño, camina tan que no conoce, sí. camina tan gente tan que está completamente gente tan leo por su costumbre y cultura tan y es por mingle drin también me di tan pasa y pasa con éxito dor de entera trayectoria y a mí tiene un cos de hobby coraje mita goza e actitud y mita encoraja hobby otro nan también pa manera de visa no te importa qué cobotín de momento cobotín un deseo sí. va pe all the way sí, sí, verdad verdad depende con grande deseo ta si deseo de hobby grande puede va pe después si tenemos corazón está vivo puede va pe okay sí, Elton qué cobo que visa un hobby nada más andan te mirando por ahora que ande visa ambu viajar al mundo ambu qué puede visa nada bueno ya mi de en comienzo mi también estaba en Diamond Bay Holanda también yo soy chino estoy en Holanda. Então, já para cá na den cidade, pode mira, essa é oficina de viagem, com viagem, nada põe quanto está custa. Só tu vai para dizer, ah, me diga nesse tiro com ele, mas como te chega? Que tá normal com ele, tu pensa, é topi caro, mas como dá assim? Mas bota se ele com caro, como é que? Tu pode decidir, pode ficar em um hotel 5 estrelas, ou em um guest house, ou um motel. Sim, correto. Ou um backpacker, digamos, um hostel. Ok. Então, hostel não tem. Então, tem na mesma cozinha, que assim, então, você pode comprar um pouco de cozinha, em vez de comer para cá todo dia. Então, assim, não pode ser, ele pode ter, senão, vamos para se viajar largo, assim, né? Ok, então, ok. Tem que sair fora de boa zona de conforto também, assim, também tem coisa como assim. Ok, vai virar um pathfinder, vai virar um... Sim, seguro. Sim, vai virar um... Sim, tem um buraco bom, vai ter um saco. Tem um squat. Sim, sim, sim. Que é uma coisa assim, né? A tua renda está clara para esse tipo de coisa. Ok. Então, já para piano de arte, me sabe que é programa de arte, mas tem um pouco de coisa que eu tenho que entender com ele, mas não sei se mas para pedir seguro de viagem. Sim. Mas, já agora que me tem que querer, me sabe também, hobby, bom, me sabe também de que aerolínea não tem, por exemplo, em Europa, ou onde está uma outra bula, ou que conexão não de bursting, ou trem, para você saber qual é o mais barato no momento, para você estar comigo, para você vai de A para B. Ok. Então, quando você tem que ir para outro. Ok, mas você sinta o plano de roupa. Sim, tá. Não é rato não que você sinta quieto aí. Onde é que tu pode sentar? Pode sentar, tá tu uma nota, a lista de um book, uma informação, que eu vou ter que fazer para o next step. Correto, correto. É tu muito tempo, sim. Hobby bom. Mas, sim, é tá... Yeah. Elton, lá que nós assistimos aqui, nós estamos um rato para Juni, agora com nós estamos back, nós estamos inserindo o programa, para somos Angela, toque me que invitado para vou tirar um vista riba e videoclip que Elton a filma de 7 partes mais interessantes que é a Rainha, de sua trip agora aqui, me que para vou voar que está aqui, e depois nós estamos back para nós por chamar Juni, para Juni também por dar a sua opinião a ver de arte para tudo. I'm proud of you.
Nós estamos sumamente contentos com essa seção aqui, porque essa aqui é a seção que nós temos assim tanto reação riba de. Juni é um personagem que sempre tem a atenção do público e sempre tem sua remarca não estranha que é aquilo que nós queremos, que nós temos de pedir ele para bajar um tiki. Então nós vamos ver o que Juni tem para nós ver, trove. Hey, hey Ash, conta, man. Me quero avisar você que você tem um programa um par de gente que vai Alpen com Kiko com 38 países rond mundo, não? Não me explica um coisa, man. Ami também viaja em um país rond mundo. Então, ami, me também começa a caminhar na Cubos, não tem ganho, vai. Me também mané Zuidpool, com caminhar na mané Argentina, me também vai com Tiki Pinguim, me também mané de Peru, né? Na banda de Lima, Peru, né, banda, né? Você banda tá assim, bom frio. Quando me mete de um lugar frio, você só aqui tá cansado, meu irmão. Que é o que me digo, vai um caminho frio. Que me diz, seguro. Well, me pague seguro da Clacaba. Me backpack, quando me meu backpack aqui, tu cotinho que tem. Me diz que é urgente. Me tem um pacote buscute que tem. Me tem um par de comas que tá mais simples. Eu me se viaja a roupa, então eu vou ir em lugar na roupa frio, vou me se vai com menos panha possível. Mas eu vou ir com roupa e panha, eu vou para carga, tu reconhece. Eu tenho que ir com tiquicos, agora eu vou ir com banda de. Vou começar, pinguina é importante, andando assim, a minha comida tem, me curva com a gente. Tem aqui, Ash, me quebra o gusano. O machadinha me pediu para mim vir live no meu programa. Você quer por invitar-me para mim também vir duna de minha experiência? Porque cada dia você quer tu baita 13 gente vir duna na experiência, música também canta, cocô. Mas eu sabe, eu tenho talento. Que dia você invitar-me para mim vir no meu programa, Ash? A hora que me vai já ir América um rato, me vai para a Argentina, para a Pinguim, para a Bona. Agora me vim back, o Aqua vai invitar-me para me dar live demo programa. Vai entender-me? Então, eu conto de barreira, me sabe mais de geno, pero me admira, você. Ei, agora me vim back. Você quer ter mais calor? Você vai me dar busca um tique frio aqui. Maneira para mira, Juni também gosta de viajar ao mundo, pero me não sabe se ele logra. Pero quando quer que tu lo qual que ele disse, ei, toh, ele tem que bar um tiki. Maneira nos explica acaba, Arte para Turta é um programa que sempre te traz tópicos interessantes. E hoje nós temos dois invitados sumamente interessantes hoje, que é o Luigi, que está com o bairro com urgência, e também Elton Santiago, que hoje a dado uma contribuição imensamente em parte de world traveling, que é viajar ao mundo. E Elton, você tem uma palavra que você quer dizer a nós, para e sentimento que queda atrás depois de entender e desenvolver aqui, estava tá Kiko. Kiko está um cosco realmente também estava tá no meu coração. Sim, não, papai, se me pergunta o que significa para mim. Então, onde é que eu estou, também como assim, durante a viagem, tá, vou estar mais tolerante, por motivo que eu vou estar passando tanto país, vou estar topa, vou bem, tanto local como outro em que eu viajar. Então, yeah, cada gente é diferente, não? Porque não tem a mesma cultura, não a mesma costumbre, não comportar com outro foi a boa acostumar com ele. Tanta come diferente. Então, já yeah, bota assim, é que ainda tour, gente é a forma da maneira nossa aqui na Norte. Nós temos nossos costumes, nossas coisas, nossa música, nossos bailes, não que seja. Então, o que
ora na mirar algo da diferente, ando dizer, não, cuida esta lanha off, esta está lanha vestida, não, e vende das algo. Então, esse aí, um cosco praticamente aqui, tá? Caso que eu vou completo, foi mim. Agora que você não tem nenhum prejuízo, riba nenhuma pessoa, tu rende, você vai aceitar a maneira não tá? Vou aceitar, tu rende. Sim, tu quer, tu rende, tu quer, contigo prejuízo de um mês. Ok. Pero no, en general, mitad se vota aceptar junto de manera nada. Más como de también cuba hay un regalo de. Ah, sí. Fue un de Seita. Saquito de Etiopía. Etiopía. Sí. Me di, saquito un armband que no traje en nada mes pavo, no ha donado para la clara. No ha donado. Saquito de. Están con aquel video ahora, el último de algún de tribu, ¿no? Na Etiopía. Entonces, un día me chamaron, dos hermanos, ¿no? Augusta Machá, como tu rola, vou junto comigo. Então, unir a Kita, essa aqui, andou do Nami. Kita fez sua mão do Nabe. Eu peguei. Então, foi de dia e minou a Kita. Não, manda bem Kita, mas tampouco é. Mas eu tenho um curso for life. Hobby great. Elton, mais danke para a contribuição na arte para o tour. Nossa senhora, mais hobby mês. Vai lá, nós temos ganas de que o Juni mês está indo para o Paulo. Que vem de bom mês para imaginar quanto vai inspirar-nos. Para viajar ao mundo, nós estamos sumamente contentes por esse turcos bom de um futuro e nós desejamos turcos alívio positivo, turcos que vão ser bem bom. E Xonan, nós estamos sumamente contentes com o tour e a reação que nós estamos fazendo em Rennes, aí na Holanda. Nós que mandamos um saludo para turistas que estão na Holanda que estão com nós e também estão na Bonneiro, tour é young and talented que também estão com arte para tour e também mandam reação para nós. Nós estamos sumamente contentes. Abo, vira membro de Arte para Tour, riba a nossa Facebook page para assinar também para pôr like tudo o qual que nós temos. Me acordava que o Taj Mahal de Encaia de Punda está pedindo, Taj está invitado para o Bini cerca de. E se você quiser que tem arte para tour, vai mirar a propaganda aqui, tocando de t-shirt de Judy Corso ou a patch de Judy Corso, você vai ter um desconto incrível cerca de Taj. Vai na Taj Mahal, aí tem Herenstraat. E também nós que acordamos riba Panaderia Marie Pampung. É um que tem um tour e costa de Boca Dushi, maneira boque. Acorda, Frankie está dando um tour costa. Mira aqui. Mancarrão, que coisa? Essa aqui está cookie grande, pastete, croquete, e coisa de Boca Dushi para não acabar. E se você vai ser com a Frankie, você vai ter um nascimento de anha, um bautismo, o que seja, você vai para a panaderia de Maripampum, você vai bolo para você, você vai ser uma coisa de arte para tur, você vai para fazer bolo para você, bota hanya bota descuento seca Frankie também. Mas de baixo seca Frankie aí na panaderia Marie Pampung e aí não bota hanya turbo costa de Boca Dushi maneira na meseta. Chenis também awe tá botando junto com nós awe a acompanhar-nos no lugar de Alexandra e nós somos sumamente contentes com ele. Chenis acompanha o programa a quando cana awe. Opi bom, opi ende de Parijs houden. Aha. Dus ja, het was echt iets zo anders. Het was helemaal anders, hè? Ja. Oké, en toen bij Alpen, dan bij Russia, dan bij Turkamine rond het mundo. Ook dat nog niet bij travel was je niet. Wat denk je? Oké, zo dan, nog contento com você reaccionar e agora me tem que turbia. Há se bom com estranho e nunca o acta quem está. E se não está bem sábado? Just bem ensinado e tem outro dia. Tem outro dia.